E aí, aqui é o Léo e nesse vídeo como assistir a final da Copa do Mundo pelo celular ou PC. A primeira forma é através aqui da Globoplay, o link está na descrição, você vai baixar o app no seu celular, Android ou iPhone, tem também o link lá da Globoplay pelo site para você acessar pelo PC. Entrou na Globoplay, né, faz a instalação, ele vai pedir para você logar em uma conta, tá? Facebook, Google, logou, pronto. Você já cai aqui nessa página, vai ter a opção aqui de agora. E aí você já pode assistir a Globo ao vivo e ver aí a final da Copa. A outra forma é através do canal KZE TV, transmissão oficial, vai ter o link aí embaixo também para vocês. Só você acessar aqui ao vivo, ele já vai mostrar na hora a live para você acompanhar a final da Copa. Recomendo que você se inscreva, se inscreveu, ativou aqui o sininho, tá? Você vai receber a notificação também quando o jogo começar. Então vale a pena se inscrever por causa disso. Então, links aí embaixo para vocês poderem assistir. Eu fico por aqui, até o próximo vídeo.